Jesus. Vamos todos adorar. Coração inteiramente voltado para o Senhor. Oh, aleluia. Receba, Senhor, a adoração da tua igreja. Senhor, nós te louvamos. Teu sangue leva-me além a todas as alturas. Aleluia. Te ouço a tua voz. Teu sangue fala de tua justiça. É o teu sangue. Teu sangue, Jesus. Teu sangue precioso. Tua cruz precioso. Mostra a tua graça. Poder. Fala do amor do Pai. Aleluia. Para nós. Caminho para Ele. Onde eu posso me achegar? Pelo sangue. Eu sou.
cheio.